E a gente, hoje, na abertura do programa, eu falei sobre o momento de Teresópolis, né? O momento do Brasil, e de repente você tem um senador que coloca Teresópolis como a capital nacional do montanhismo. É extremamente importante, turisticamente falando, sobre Teresópolis ser a capital nacional do montanhismo, e não podia ser escolhida outra, não. Eu acho que teria que ser Teresópolis mesmo. Vanderlei Pérez vai falar sobre esse assunto. Foi o Romário, né, Vanderlei? É, grande Romário, né? E Romário Senador tem uma ligação, Romário. ele tem uma boa ligação com Teresópolis, né? Teve residência de fim de semana em Teresópolis, o sogro dele mora ainda em Teresópolis, né? O sogro da primeira esposa, e ele conhece, sabe onde fica e conhece um pouquinho, daí a boa justificativa que ele fez para o seu projeto de lei. Teve alguém nisso aí, ou partiu dele? Tu sabe como é que foi a Não, história? nessa, esse título de capital nacional do montanhismo, nós já usamos há Já muito tempo, né? A gente já éramos, né? se considera, porque o montanhismo, o marco do montanhismo, o início do montanhismo, ocorre no Brasil em 1912, a partir da conquista de Deus. E há uma discussão muito grande em nível nacional sobre por que Teresópolis, se ainda antes de 1900, no sul, se praticava montanhismo. Mas era um montanhismo de caminhada ou de pequenas. De pequenas escaladas, sem a referência do instrumento de escalada, né? Então, as pessoas subiam morros, subiam montanhas, tinham aqueles graus de dificuldade, tudo na mão. Já se praticava o montanhismo, mas aqui em Teresópolis, esse feito de 1912, ele é muito rico e é justo e merecido esse título de capital do montanhismo, por ter sido aqui o início do montanhismo no Brasil, porque foi aqui que foram experimentados os primeiros equipamentos de escalada de montanha, né? Ou seja, o Zé Teixeira Guimarães, o Raul Carneiro e os três irmãos Oliveira, Acácio, Américo e Alexandre, eles produziram o seu material de escalada a partir do que eles viram que os alemães estavam usando, né? A gente fala dessa coisa de conquistar o dedo de Deus. E fala-se muito dos alemães que vieram antes, mas ninguém dá o nome desses alemães. Tá? E acabou com uma pesquisa mais aprofundada que eu fiz, eu descobri o nome deles. Eram dois, um botânico e um geólogo. O botânico era o Lutz Eberger, um alemão, e o geólogo também alemão, Hans Baumann, que andou metido com exploração de petróleo no Brasil, lá naquele período da Primeira República, né? Sim. E ele vem a Teresópolis, esses dois vêm a Teresópolis para estudar a Serra dos Órgãos. Olha que interessante. Já havia naquele ano ali, 1910, 1911, um departamento no governo federal chamado de DENOX. A gente já ouviu falar dele, ainda existe, né, alguma coisa dessa sigla. É o Departamento Nacional de Obras contra as Secas, isso nos primeiros anos de 1900. E o Arrojado Lisboa, que era o responsável por esse setor, ele, olhando para a Serra dos Órgãos, ele percebeu que podia ter alguma coisa nos cumes das montanhas que pudesse ser diferente dos outros locais onde todos tinham acesso. Então, contrata então esses dois, esse botânico e esse geólogo, para fazer um apanhado do que havia nas montanhas da Serra dos Órgãos. E eles vêm a Teresópolis para chegar no Dedo de Deus, que é o marco, né? A montanha símbolo da região serrana e do estado do Rio e do Brasil até já naqueles 100 anos atrás. E eles vão, né, contratam um caçador para chegar, saber como se chega a esse cume da montanha. É o tal do Raul Carneiro, e ele chegaram até perto do cume, faltando uns 30 metros para chegar no cume, tem um abismo, e eles, um conta para o outro, não dá para chegar lá em cima, mas também se nós não chegamos, ninguém vai chegar, e voltaram e foram embora. O Raul Carneiro comenta isso com o Zé Teixeira de Guimarães, na sua ferraria, uma espécie de serralheria que havia no alto, ali em frente à Fez, o prédio ainda existe lá, da Hilda Ainda existe, Guimarães, né? Lembra Hilda dela, né? Guimarães. E ele, então, eles em reunião ali, eles decidem ir lá para ver como é que eles poderiam chegar no cume. E o Zé Teixeira, então, chefia essa expedição de uma semana e vai conquistar o cume. Claro, chegaram no ponto que os alemães encontraram o abismo e viram que não dava mesmo para passar. Mas o brasileiro sempre tem um jeito para essas coisas, né? E ele, então, de noite, já pensando em como fazer para voltar à cidade no dia seguinte, ele acha a solução. Desceram, cortaram uma árvore muito comprida, né?
e arrastaram aquela árvore até o ponto e tombaram a árvore sobre o abismo e passaram pelo tronco de árvore, chegaram no outro ponto, laçaram a corda e conquistaram o cume, coisa que os alemães não fizeram. E isso, inclusive, esse feito dos conquistadores, isso provocou um texto do Manuel Bandeira, na revista Souza Cruz, em 1933, muito interessante. Ele fala o dedo do alemão, o dedo de Deus e o dedo do brasileiro. Ou seja, ele acha uma solução, né? Essa invencionista, esse jeitinho brasileiro se manifestou ali na conquista do dedo de Deus. E para eles chegarem no ponto onde os alemães chegaram, a 30 metros do cume, eles tiveram que produzir os equipamentos, porque os alemães vieram com seus equipamentos de montanhismo que eles usavam na Europa, porque eles já eram alpinistas. Então, eles no Brasil não havia nada para se fazer montanha, para se fazer conquistar montanha. E ele vai ver, então, que além da corda, ele precisaria de argola, de grampos, né, de vários equipamentos que o Zé Teixeira produziu na sua serralheria. Então, daí surgiu o grampo P, que é um grampo ainda usado nas montanhas. O grampo P, ele tem o formato de um P. Ele vai espetar a ponta do P e o círculo do P é por onde vai passar a corda. Esse grampo, ele tem várias teses, várias pessoas defendem esse grampo como um dos melhores grampos de montanhismo pela segurança que ele oferece. Ele, quando você prende ele na montanha, a curva dele faz com que ele faça uma aderência melhor e dê mais garantia para a corda. Então, ainda hoje é usado o grampo P. Então, ou seja, Tecnologia da época, né? Toda essa história do montanhismo, nós tivemos aqui, como nós estamos aí do lado do Rio de Janeiro, o Centro Excursionista Brasileiro, o CEB, fazia suas excursões a Teresópolis, então vai divulgar o hábito do montanhismo muito para o Brasil a partir do Rio, que naquela época, principalmente, era a capital cultural do país, né? Tudo que acontecia no Rio era o que deveria acontecer no Brasil, né? A referência da imprensa, a referência das aventuras, bom, tudo era o Rio de Janeiro, e o Brasil conhece, então, o montanhismo a partir da conquista do dedo de Deus. Então, não há nem que se discutir a justificativa do título de capital. Mas o título é também muito importante para o turismo. Agora, não adianta ter o título e dizer nós somos a capital nacional do montanhismo, porque nós já somos também a capital nacional do futebol e não temos nenhum proveito sobre isso. Não se divulga isso. Não tem, a nossa ferida não tem um item para lembrar da CBF em Teresópolis, da concentração da Seleção Brasileira, do Comari, do Lago, dos prédios, tudo aquilo. Não tem nada para vender, não se vende isso como importante. O título é bom, mas é preciso que as autoridades aí, a Secretaria de Turismo, a Secretaria de Esporte, e o próprio prefeito, que certamente batalhou também, se interessou por essa conquista do título, observem que existe um turismo de montanha em Teresópolis. Né? Nós temos mais de 30 montanhas. Nós temos aí, além do Dedo de Deus, que é a referência do montanhismo nacional, nós temos as caminhadas à Pedra do Sino, as caminhadas à Pedra do Elefante, as caminhadas das montanhas mais acessíveis e as montanhas mais cobiçadas, o próprio Escalavrado, o Peixe. Nós temos a Agulha do Diabo, que está entre as 15 montanhas mais cobiçadas do mundo. São escaladas, são montanhas difíceis. E as pessoas pensam, vem um aventureiro e sobe a montanha. Não, ele vem de carro, ele deixa a família com o cartão de crédito no bolso e vai para a montanha. Então, ou seja, é turista que gasta, é turista que não tem noção de gastar dinheiro. Ele vai vir pelo prazer e ele vai para a montanha, enquanto o restante da comitiva vai para o shopping, vai para o restaurante. Ou seja, é um turista muito interessante para Teresópolis. Tanto que o Parque Nacional impõe limite de utilização das montanhas, porque está sempre estourando. No auge das temporadas, você tem que agendar uma travessia e outras montanhas que estão dentro do parque, é preciso se agendar, senão você não consegue ir naquela data que você precisa. Você tem que comprar o ingresso de forma antecipada. Então, há um apelo muito grande para o turismo de aventura de montanha. Tem outros turismo de aventura também na cidade, mas esse de montanha é fundamental. E esse título de capital nacional do montanhismo vai favorecer esse ambiente para o turismo. É preciso que a gente tenha alguns outros atrativos para fomentar esse acréscimo, esse volume de turistas a mais que nós vamos ter na cidade.
por exemplo, nós falamos da capital nacional, não tem, mas o dedo de Deus foi conquistado por teresopolitanos. Cadê os itens museais dessa conquista? Os grampos, a corda, a escadinha do dedo? Essa história precisa ser mostrada. Nós precisamos urgentemente de um museu do montanhismo em Teresópolis. Nós temos espaço para isso. Não precisa de adquirir, construir. Nós precisamos de um museu em Teresópolis. De um museu, mas um museu específico do montanhismo é necessário. As pessoas precisam conhecer a história desses teresopolitanos, a história das conquistas, porque não só a conquista de Deus que ocorreu em 1912. Nós temos aí a conquista da Verruga do Frade, o perfil do Frade já tinha sido conquistado antes, mas a verruga, a pedrinha lá em cima, foi conquistada por um teresopolitano, Miguel Inácio Jorge, com mais 7 companheiros. Nós temos a Agulha do Diabo, que é a terror, né? A mais difícil de todas as montanhas, uhum. A única que eu não fui até hoje. Mas ainda vou. Tô animado, a própria Pedra, entendeu? Do Sino, que não é uma Pedra do Sino, escalada, mas é uma caminhada. É uma, né, caminhada que todo teresopolitano de verdade já fez, né? Que tem condições de fazer. Né? Famosa. E a travessia Teresópolis-Petrópolis, ou Petrópolis-Teresópolis, é uma das travessias mais cobiçadas do país, que é onde você vai. Eu estive em Canela há pouco tempo, conversando com o secretário de Cultura e Turismo de lá, e ele não veio a Teresópolis, aqui ele pegou o carro, mas ele falou assim, eu fiz a travessia Petrópolis-Teresópolis. Ele veio ao Rio de Janeiro para fazer a travessia. Petrópolis-Teresópolis. O cara do Sul. Ou seja, isso é uma ambição nacional. Uh-huh. Essa caminhada não tem nada igual. Vamos caminhar, vamos fazer referência do Caminho da Luz e tal, mas para o aventureiro de montanha, essa travessia é referência. Você não é montanhista, você não... Não é se não fez a travessia Petrópolis-Teresópolis. E pela beleza dela, pela diversidade de aventura que ela oferece. Né? Você pode fazer a travessia em 3 dias, fazendo 2 pernoites. Primeiro pernoite no Açu, o segundo no Sino. Você pode fazer num pernoite só. Ou você pode fazer de uma vez, né? Sair de lá às 6 horas da manhã, pegar aquele Morro do Queijo, quem chega até o Queijo já fez uma meia-aventura, né? Chegar aqui 10 horas da noite. Fazer Isabeloca, fazer o Açu, fazer a travessia, chegar aqui 9, 10 horas da noite, exausto, mas com a facilidade, você não tem que levar água, não tem que levar agasalho, levar barraca, que esse é o grande problema da montanha. Você vai fazer montanha solto, você caminha o dobro e cansa menos do que carregando peso nas costas. Uhum. Na montanha, qualquer 100 gramas é peso, né? Até um celular pesa na montanha, se é verdade, for fazer. Tudo é complicado. Então, é necessário que a gente tenha essa realidade da montanha, seja conhecida de mais gente. E a gente divulgue mais. O título de Capital Nacional do Montanhismo vai favorecer a isso. E vai favorecer, sim. Mas nós precisamos de ter outros atrativos. Só a montanha para a pessoa ir é pouco. Nós precisamos de contar melhor essa história e lembrar que nós temos, além do nosso Parque Nacional, outras montanhas para visitar. Temos o Parque Estadual dos Três Picos, que é fantástico, né? Está ampliando, com sede em Teresópolis. O Parque Montanhas de Teresópolis. Vamos esquecer um pouquinho a questão de Santa Rita, onde fica a sede administrativa, que cumpre mais uma função social e de organização da cidade. Acho que está muito legal também. Mas também está legal. Mas o nosso Parque da Tartaruga é mais importante para nós, como parque, como se fosse uma sede, a sede urbana do parque, porque ele é que vai permitir essa apreciação da natureza, né? Uma escola de montanhismo na Pedra da Tartaruga, que é a pedra que praticamente todo mundo que fez rapel aprendeu, pegou a primeira experiência com rapel na Pedra da Tartaruga. Foi na Pedra da Tartaruga, né? Ou seja, isso é muito importante para nós. E para uma cidade que é a capital nacional do montanhismo, a gente tem que ter esse olhar também para esses outros pontos culminantes da cidade, que está além da Serra dos Órgãos. O Jones Vacas, ele faz um comentário, ele bota aqui: o primeiro brasileiro a escalar o Monte Everest foi Mozart Capitão e o Alexandre. Né? Ele era meu vizinho aqui na Barra e ele fazia instrumento de montanhismo. Alexandre foi o primeiro a montar e escalar a face oculta do Dedo de Deus. O Dedo de Deus, ele tem a conquista de 1912, ela ocorreu pela via chamada Teixeira, que é uma via exposta. E depois dessa via exposta, nós temos as outras faces, né? A face leste, por exemplo, é mais conhecida, onde tem a cebola, que é a parte onde você vai tudo por dentro da montanha, chega num ponto que você tem que passar olhando para o abismo, e é onde o camarada chora, né? É. Daí esse nome cebola. Então, são 6 ou 8 vias diferentes para chegar no cume de Deus hoje.
Ou então, helicóptero, né? Igual os dois que foram para lá agora. É, isso aí é meio que não pode, né? Escalaram de helicóptero. Mas, de qualquer forma, o Mozart e o Alexandre, eles são muito importantes, porque eles trabalharam, né, a ideia do montanhismo e venderam a ideia desse Brasil que gosta de montanha para o exterior, né? Então, essas conquistas que eles tiveram fora do país foram também marcos para a história do montanhismo brasileiro. E a gente, todo mundo aí que conheceu o Mozart e o Alexandre, lembra aí, inclusive, lamentavelmente, os dois morreram lá no Everest, né? E estão lá. Até hoje, os corpos não foram encontrados, nem serão, né? E eles tinham o nosso Parque Nacional e as nossas montanhas da Serra dos Óculos como seu parque de diversão, né? Eles viviam nas montanhas, né? Então, isso é interessante. Então, essa mesma experiência, essa coisa que começou lá nos anos 30 com o Miguel e o Nelson Jorge, levando crianças no dedo de Deus, né? E guiando outros aventureiros, pessoas que vinham, marcavam. Eu escrevi um livro contando a história de Miguel e o Nelson Jorge. Então, tem várias correspondências de pessoas do Rio que marcavam com ele para dizer, eu vou descer do trem, na curva da Pedra do Dedo de Deus, eu te espero ali e tal, o que eu preciso levar? Então, eu já tinha essa relação da cidade com a montanha e de receber as pessoas para levar as pessoas na montanha. Então, o Miguel Nosso Jorge fazia isso, o Malvino, esses Oliveiras aí, tem vários montanhistas da área, da família Oliveira, que costumavam levar pessoas na montanha, né? E vem o Mozart, vai também fazer isso, o Alexandre e tantos outros que ainda continuam fazendo. Nós temos nossos clubes de esportes. Eu não posso deixar de fazer essa pergunta, que a gente já está no finalzinho, né, do programa. E como é que fica Guapimirim, que diz que o dedo de Deus é deles, e agora a Teresópolis, capital brasileira do montanhismo, tendo como referência o dedo de Deus? Olha, isso é uma conversa que não chega a lugar nenhum. Nós tivemos embates com o Magé e com o Guapimirim. Não vamos chegar a lugar nenhum. Mas, na verdade, primeiro a gente tem que entender o que é a questão geográfica e a questão de vista, né? Nós temos a vista de Deus é de Teresópolis. De Guapimirim ou de Magé, a montanha é apenas mais uma pedra na Serra dos Óculos. Então, não tem essa referência da formação rochosa, né? Ela é vista de Teresópolis. Agora, o dedo de Deus e as outras montanhas, o Peixe, o Escalavrado, as principais montanhas da Serra dos Óculos, elas estão dentro de um parque nacional. Exatamente. Então, ou seja, beleza, então a prefeitura de Guapimirim precisa de emitir alvará para alguém fazer uma construção dentro do parque? Não. Qualquer obra dentro do parque nacional, ela tem referência diretamente à licença do governo federal. Ou seja, é uma área federal dentro, geograficamente, desses três municípios, que não é bem também só, não é bem Guapimirim. Magé, Petrópolis e Teresópolis, são os quatro municípios. Porque, começando aqui, vai chegar lá em Petrópolis. Então, ou seja, é uma discussão vazia, isso. E quem tinha muitos os magiaenses que gostavam dessa confusão, né? E deu confusão, realmente. Nós tivemos aí embates. Bom, precisa de nada. Quando o prefeito Magalhães, lá na Constituição de Brasília, ele resolve dar uma pedra do dedo de Deus para se colocar no lançamento da pedra fundamental da Embaixada Americana em Brasília. Então, ou seja, imagina, você manda um camarada no dedo de Deus arrancar uma lasca de pedra. Veio um helicóptero da Marinha Americana, veio a Teresópolis, pousou no Comari, para levar essa pedra para o Rio, para do Rio levar para Brasília. E lá em Brasília, jogaram aquela pedra no chão, aquela solenidade que havia antigamente, essa coisa bem antiga de lançar a pedra fundamental. E a pedra fundamental, um pedaço de Deus está ainda hoje na sede da Embaixada Americana em Brasília. Ou seja, essa coisa de... Imagina a confusão que deu isso, porque o prefeito queria processar o prefeito de Teresópolis, porque ele invadiu o território de Magé e roubou um pedaço de pedra, né? Essas coisas são meio que da política. Mas isso é interessante. Fazem parte da história, né? Vanderlei, muito obrigado. Chegamos ao final do programa de hoje. Um bom final de semana para vocês. Passou rápido. A gente vai estar junto aí na próxima segunda-feira. E vida que segue. Obrigado, irmão. Segunda-feira, dia do golpe da República. Bom dia. Feriado, do golpe, né? Da República, né? Dia 3 de novembro é feriado no Japão. Dia da cultura é feriado no Japão. Aqui a gente comemora o golpe da República. Então, fazer o quê? Segunda-feira. Pelo menos que a gente tenha essa reflexão sobre a importância da data e o que representou essa quebra de poder, né? Mudar do Império para a República, e que isso foi, e o que isso representou para a gente, para o povo. E você talvez seja o único que pensa a mesma coisa que eu. Também penso, lógico que outras pessoas, mas que eu conheço é o único que pensa assim.
que 15 de novembro foi o golpe da República, quando Deodoro da Fonseca foi lá e creu. Né? E deu no que deu. Vamos falar disso qualquer dia? Certamente, com prazer. Muito obrigado a todos vocês pela sua audiência, pelo seu carinho. Muito obrigado a vocês aí pelo reconhecimento da TV Diário, programa de Carracena, da Rede Diário, de tudo que vocês deram aí quando a TV aparece aí como a TV mais vista aqui em Teresópolis, de toda a região. Agora a gente entrando até Bom Sucesso, onde a gente está tendo aí um retorno muito bom de audiência. Muito obrigado até a todos vocês e até o próximo programa. Tchau, gente!